galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Vinícius, aqui do canal Fusca na Foto. Nós somos um canal totalmente dedicado à cultura Coolidge, então trazemos Fuscas, derivados e tudo que tem nosso querido e amado motor Volkswagen refrigerado ar aqui no canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, dá uma força pra gente trazer matérias cada vez mais legais e relevantes, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para receber a notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixando também um like, um comentário, uma sugestão, e não esquece de interagir também com a gente nas redes sociais do Fusca na Foto, que além aqui do canal no YouTube que você está conferindo esse vídeo, a gente também tem lá o Instagram, o Facebook e faz geralmente conteúdo animal lá para você que é fã do Universo Coolidge. Hoje eu vou mostrar uma brasa que além de linda, tem um coração do jeito que a gente gosta, com aquela performance a mais. Chega para cá, Marcelo, beleza? E aí, beleza, lindo? Esse é o proprietário da joia que a gente vai apresentar hoje. Já conheço, a gente se viu acho que é a primeira vez no rolê, né? Eu não lembro qual, exatamente. Foi na freguesia? Foi na freguesia lá. É, meu, eu vi a Brasília, eu ouvi o ronco, né? Vocês sabem, eu já tenho o Rudolf, já tive vários Fusca Turbo aí, meu, ronco de Fusca Turbo, Brasília no caso, meu, pra mim é um tesão. Quando eu vi passando e ouvi o ronco, eu falei, mano, que coisa mais linda. E assim, ela tá, né, bem clássica, digamos assim, ela não tem nada que denuncia muito, que ela tem um motor ali, bravo, até a injeção, tudo escondidinho ali, né? Então pra quem não ficar ligado, não se ligar no ronco, vai tomar calor ali, né? Conta pra gente um pouco da sua história com os Coolidge até chegar nesse exemplar aqui. Cara, na verdade eu sempre gostei de Chevette, né, mano? Sempre gostei de Chevette, mas tinha um amigo meu que é mecânico, uma vez ele tinha uma, eu dei uma volta, falei, cara, vamos fazer um negócio. Aí a gente fez um negócio, peguei, troquei uma turbina, voltei um dinheiro pra ele que eu tinha, e aí eu peguei, comecei com ela, né? Certo. É, meu pai já teve Brasília, Kombi, já tem histórico aí, né? Já. E aí eu me apaixonei. Mas não era essa? Não era essa, tá. Não. Mas era uma igualzinha, mesmo ano, mesma cor, mas caramba, interior preto. Comecei a andar, fiquei uns 3 anos com ela, tive que vender, né? Coisa do dia a dia e tal. Sim, verdade. E aí eu, depois de uns anos, falei, vou voltar e vou fazer outro projeto. Aí Melhor ainda. Garimpei. Fiquei 6 meses procurando um carro. Legal. Aí achei essa aqui, cara. Foi uma barbada, assim. Comprei ela perto de casa aqui, um tiozinho fazia uns 6 meses que ela tava parada, falou que não funcionava mais. Gostei na oficina, pegou no outro dia, mano. Caraca! Coloquei bateria, liguei, pegou no outro dia e aí começou, né? Peguei ela em setembro de 17. Certo. E aí em outubro eu já encostei pra fazer funilaria. Aí comecei a fazer desde o zero e aí foi. Aí vai aqui, um pouquinho ali de peça de motor, um pouquinho de funilaria, corre atrás de paralama, corre atrás de porta, que aí teve umas coisas que teve que trocar, certo. Mas é um carro íntegro, sim, caixa original, alinhado, assoalho, né? Original, nunca mexeu em pé de coluna, legal. Nunca mexeu de estrutura em nada, certo. Só foi trocado para-lama e uma porta, tá. O resto é tudo do carro, cara. Legal. Bem legal. Isso é importante, né, para começar um projeto que a gente sabe que é um investimento grande, não só de tempo, mas de dinheiro principalmente, né? Então você ter uma base boa, principalmente para a proposta que você tem de motor aí, é muito importante. Sim, né? Sim. Aí a gente tem que ir pensando em tudo, né? Comecei por baixo, então fui primeiro para suspensão, aí depois a gente foi para funilaria, depois a gente começou a fazer motor, aí vem aquela história, puta, montei o primeiro motor com 2,36, mandei abrir pra 36, ia montar aspirado, levei pro tapeceiro, deu calço hidráulico no tapeceiro. Putz. Travou, quebrou o pino do vira, mano. Aí voltou pro mecânico, aí já tinha comprado a turbina, aí eu falei, quer saber, mano, vamos montar turbo agora. Aí já subi o kit, acabei nem andando com ela aspirada, mas, cara, não tem igual, né? Turbo é turbão, turbo, a gente que gosta... Foda, né? É do dia a dia, né? É bacana. Desde o ronco até a patada é uma sensação inigualável, né? E o barulho de ar é inconfundível. É, né, um barulho grosso, né? Um ronco grosso, é gostoso. Esse embaralharzinho assim, ela fria principalmente, é muito tesão. É, né? bacana. Vamos apresentar os detalhes pra galera? Bora. Vamos lá, vamos começar aqui pela frente. Então, primeiro ano, modelo, cor aqui, né? O que é? Conta pra gente aí. Cara, ela é um bege Saara. Legal. Ela é 77, é a última com para-choque todo de ferro. Legal. Isso. Depois já é Polânia, né? Isso. Aí de roda é a 914, é a 17. 17, né? É. Pneu aí, manipulei ela era preta e diamantada. Ah, tá, tirou o preto. Tirei o preto, tirei o verniz. Ficou bem legal, deu um aspecto fino, diferente, né? Geralmente elas só são, acho que elas são diamantadas normalmente. Mas ficou bem legal o polimento, dá um destaque aqui, né? E parece que ela ainda é maior, né? Quando você tira o preto, né? Aí não mexi em caixa, não mexi em nada estrutural. Cortei 5 centímetros, troquei torre. Tá. Pneu aí eu ando com um dianteiro 175, tá. 40 na frente. Legal. E um 95, 40 atrás, 17. As duas talas são iguais? As duas talas 6. 6, né? É. Legal. As duas talas 6. E aí
tem os detalhezinhos Wolfsburg, que eu sempre gostei. Se tivesse um Fusca, eu ia ter um tipo pra ver. Então eu fiz os detalhes do Wolfsburg nela. No, na suspensão, foi encurtada, tem catraca, manga, alguma coisa? Duas catraca, legal. Manga, deslocada, old, tá. E duas torres, Hazard, eu acho que é. É, legal. Na traseira, tem suspensão só a facão regular? Não, ou? Traseira coilover. Ah, legal. Com 300 cavalos. E o resto é original. Depois eu vou tentar mostrar pra vocês ali o coilover, que é bem curioso. E como que é o comportamento na rua? Fica desconfortável, não fica? Não, é pelo contrário. Ela é muito esperta, ela é bem rígida, pra não baixar a traseira, porque sim, a gente sabe que arrancada, tem esse problema. Mas eu me preocupei com isso, pra não ficar batendo o motor, pra não ficar dando trabalho. Então ela é super confortável, senta gostosa de andar. Tá numa altura legal, então é assim, é igual você falou, né? Tem que se preocupar no projeto com tudo, então não adianta socar no chão, principalmente por ser turbo. Na hora da arrancada tende até o bloco pegar no chão, que é um perigo, né? Então ela tá numa altura bem legal, bonita e utilizável, né? Ela tava mais baixa, mas pegava muito, o peito ali, lá, né? Pega muito, ela foi feita pra andar baixa, então tá quase tudo alto à frente. Entendi. Mas não dá pra andar da altura que tava. Pega muito dentro da caixa, porque a caixa não é. Dá dó, ela tá muito linda, né? Então, dá dó mesmo. Ela. Tem que ter a prioridade. A prioridade é andar bonito, mas no limite ali com o turbão, né? Aqui a traseira então tá bastante original também, um charme essas lanternas que a gente tava até comentando nos bastidores aqui, que hoje é muito caro, né, umas lanternas dessas. E eu acho lindo esse desenho dessa versão, né, até o 77 também, tô acompanhando os para-choques cromados aqui. Aqui, ó, a gente tava falando que ela não entrega muito. Aqui você pode, se o cara reparar muito, vai ver o tamanho aqui, mas o cara que não conhece vai falar, é só uma ponteira, né? É só uma ponteirinha pra fazer barulho, né? Tem um brinquedinho. Abre o motor aí pra gente mostrar. Aqui eu tenho desembaçador também, né? Legal. Funciona ou não? Não tá instalado, mas funciona. Legal. Aí o tapetinho aqui monocromático, depois a gente vai mostrar o interior ali também. Todo monocromático, que é um charme, né? E aqui o coraçãozinho que a gente... Coraçãozinho, né? Jeito de falar... Que a gente estava falando, é um motor muito clean, né? A montagem foi feita muito clean, eu acho que ficou bem legal. Você vê que é tudo novinho, tudo muito bem feito aqui. E agora ela tá injetada, né? Conta um pouco pra gente o que tem aqui, como que foi. Antes ela era carburada, né? Você começou essa preparação carburada, conta pra gente aí. Eu montei ela, fiz o motor inteiro, 2.34. Certo. Montei na pressurização. Minha preocupação foi sempre deixar mais clean possível, mas é Brasília, olha de cima, não tem como esconder muita coisa. Milagre, né? Então, mas eu tirei a bateria daqui, coloquei embaixo do banco para ela ficar mais limpa. Montei um kit que ficasse com uma pegada rápida, mas também que eu conseguisse pegar uma estrada legal. Sim. Então essa configuração que eu fiz é uma turbina K16, legal. Com caixa quente da T2, que é 1.35. Certo. Dois corpos de 36mm, legal. Quatro bico retrabalhado, os verdinhos, 40mm da Volvo, legal. Os green. Alternador de 70, que legal. Eu comprei para dar um fôlego a mais, né? Sim. Bombas, você lembra o que tem? Bomba, tem uma bomba de 12 bar. Legal. Que aí só tem uma lá no tanque, sai lá embaixo do tanque. Certo. E aí tem um mola sketch. 1.6 originalzinho, só coloquei mola para dar um respiro. Sim, um pouquinho melhor. Girar mais tranquilo. Isso. Ali. E um comando da oficina, que eu acho que é um 2.76. Legal. Só para também ter um fôlego melhor. Sim, sim. O original, querendo ou não, gira muito pouco, isso. Né? Então, tipo, aqui você gira um pouco com a mola e o comando você gira um pouco mais tranquilo, né? A ideia era montar nos carburados e com pressão, né? Mas aí a gente vai... Amadurecendo a ideia, vai melhorar a qualidade, vamos injetar, é melhor e tal. Então hoje ela tá com uma pressãozinha, tá dando 1.2 kg. Legal. 1.1 kg, depende aí. Que já é divertido pra caramba. É bom pra caramba, então dá pra brincar bastante, né? Sim. Mas. E poupar a máquina, feliz, né? Pra você curtir mais. Querendo ou não, pressão é legal, mas assim, se é um carro que você costuma usar, igual você falou que tem pretensão de ir pra Pomerode, por exemplo, né? Então, assim, você ir com um carro que. Beleza, você não vai com 2.5 a viagem inteira, mas é um carro que já é mais no limite, né? Sim. Aqui é um carro que você consegue utilizar mais de boa, mais tranquilamente, e ter alegria quando eu preciso acelerar, que, meu, 1.2 kg num carro desse, levinho, tração traseira, motor em cima do eixo, já é um pulo que assusta muita gente grande aí, né? Assusta. Tem câmbio, essas coisas.
tem nada, sim, né? Tem todo esse perigo. Então a gente montou numa configuração mais segura. Legal. Pra gente poder acelerar, mas também poder dar um rolê com a família. Sem dor de cabeça, sem, né? Sem dor de cabeça. Exatamente. O câmbio ainda é original 33 ou é do Itamar? O câmbio é original dela, 33. Legal. Também ajuda, né? A pegada do 33 é bem rápida, né? Então acende ainda mais rápido, né? Ela tá bem gostosa, assim. Ela tá bem lisa, bem uniforme. Legal. Então você pisa, você não vê aquela pegada bruta, mas, mano, ela tem uma pegada responde, gostosa, assim, né? Responde rápido. Tem uma faixa de giro legal, né? Legal. Ela tá com uma FT 300 ou 250? 250, né? Legal. Show de bola. Muito bem montado aqui, realmente. Você vê o cuidado nas mangueiras, tudo aqui, os acabamentos. Tem um acabamento texturizado que é muito legal. Bobina de MI, abraçadeira ducha, mangueira de silicone. Realmente são coisas que, pra quem conhece, vê os detalhes aí, né? A injeção aqui, as flautas, do bocal de alumínio, você vê que tem muito detalhe bem feito, não só de estética, mas funcional, né? Aquela combinação que a gente gosta, né? Entra lá pelo lado do motorista, eu vou entrar pelo passageiro aqui, vamos mostrar a parte interna, que é um dos charmes do carro. Pode entrar aí. Você tava contando pra gente que quando você comprou tinha banco de Civic, é isso? Tinha os bancos de Civic do 97, eu acho. E o painel era marrom e as folhas, as lateralzinhas aqui também era tudo marronzinha. Certo. Mas o banco era do Civic. Aí eu tava fazendo a funilaria, eu falei, mano, vou vender esses bancos. Aí eu vendi os bancos e fui tirar as capas do de trás, né? Que era só a capa igual dos de trás. Quando eu tirei, aí tinha o tecido original. Nossa. Que tava pra cobrindo as molas, sim, lá. Sim. Aí eu falei, puta, eu sempre quis montar com esse tecido aqui. Eu falei, cara, vou garimpar. Quem tem sabe que é difícil de achar. Aí comprei um pouquinho de um cara do Rio de Janeiro, de trás estava ruim, comprei um pouquinho do cara do Rio Grande do Sul, tava ruim, aí eu juntei os três e fiz um jogo. Certo. Aí achei um cara em Limeira, que ele mexe com tapeçaria, ele tem um jogo no plástico. Puta, perguntei pra ele, cara, quer vender? Ele falou, vendo, é tanto. Já mandei entregar também, já tem reserva. Tem uma coleção mais novo, mais novo do que esse aqui. Porque, cara, essa costura eletrônica não se faz mais. Sim, tentei, imagino, achar. É, tem um cara que faz, eu acho que ele é da Lapa, mas o tecido não é igual, o tecido é mais escuro. Ah, tá. E aí não fica bacana não com o caramelo do banco. Sim. Então eu preferi manter o original, então por isso que eu tenho reserva lá. É, pra certo. Gente poder trabalhar assim. Mas o resto do carro, interna do carro, tirando o volante, é tudo original. Esse cara. Interior é lindo, né? A gente tava conversando aqui, as forrações também no mesmo padrão, aqui com puxadorzinho marrom, tudo marronzinho aqui nos detalhes. O painel tá zerado realmente. Geralmente a gente acha a Brasília com aqui rachado, né? Aqui judiado. Aqui realmente tá muito zerado. E tem uns cuidados legais que a gente vai apresentar aqui. Então a injeção, né, ficou exposta aqui, junto com a wide também para monitorar. E tem um acabamento aqui também, né? De aquele pó, né? Que inclusive o que eu uso no painel do Sonic aqui ficou bem legal, né? Dá um luxo também, dá né? Dá um luxo diferente. As coisas dentro do painel fica pulando, trepidando. Sim, não faz barulho, né? Querendo ou não. Fica bacana. E tem outros detalhes aqui, rádio, manômetros, fala pra gente aí também. É, o rádio eu comprei, eu queria uma coisa retrô, mas mais moderna, né? Certo. E os caras tá cobrando muito alto nos aparelhos antigos. Sim. E se for colocar USB. Então comprei esse aí faz um tempinho, na verdade eu ganhei. Aí eu instalei ele aí. É, manômetro, Chronomac, os três manômetros, tudo era o keep, pra ter mais segurança também, pra sim, não ter vazamento, furar, de estourar, nada. É, conta giro, dei uma garimpada. É, vou trocar mais pra frente, mas por enquanto é esse aí, que é muito parecido com o Gage. Eu sempre sim, gostei do Gage. Legal. Inclusive eu tenho um, mas eu mandei arrumar. Mas eu gostei muito, eu gosto desse negócio retrô. Visual, né? A ideia era ter tudo retrô, por isso que as coisas foram pra dentro do porta-luva. Sim. Pra ter um visual clean, mas retrô. Sim, né? Sim. Anos 90, na época que a gente começou a gostar de carro. O turbão, isso aqui era luxo, né? Era luxo. Quem tinha falava, caralho, esse cara é muito foda. Mas é isso aí. O volante. Volante, né? Comprei o volante Lotse. É, mandei fazer, né? Eu gosto muito do Wolfsburg, eu já falei isso. Então eu mandei fazer o logo da Wolfsburg Edition lá na buzina e na alavanca de câmbio. Comprei a alavanca AMP, pedi pra fazer também, então tudo isso é feito. É... E até o tom aqui, né? Ficou legal, tudo combinando. O volante ele já vem nesse tom também ou foi mandado fazer? O volante, a pegada já veio nesse tom. Legal. Agora a buzina e o cubo aqui, tudo pintado. Legal, né? Show de bola. Tudo pintado. E tem um detalhe aqui também que a gente tava falando do pedal, né?
É. Esse pedal eu tinha comprado um mais simples. Certo. Mas ele torce, ele não dá 100% de aceleração. Você dá aquela patada. É, ele não vem tudo. Aí eu comprei esse agora, cara. É outra ideia pra dirigir. Além de mais, ficar mais macio, certo. Ele fica com conforto diferente na posição de acelerar, né? Certo. Você não precisa mais ficar com o pé lá deitado. Apoiado, tal, né? Então você fica com a pontinha aqui e fica mais tranquilo pra acelerar. Show, curti pra caramba, cara. Aconselho, quem tá pensando em pôr, pode pôr, que eu aconselho pra caramba. Eu ainda não tive a oportunidade de dirigir, depois vou querer dar uma volta aqui ver se é legal, porque assim, é curioso, eu ainda não tive a oportunidade de entender que realmente o que ele muda exatamente na aceleração, mas todo mundo que montou tem gostado muito. Eu gosto, eu curti pra caramba, é um acessório que eu falo, cara, 100% pra quem gosta, quem curte, quer colocar, pode pôr, que não vai se arrepender não. Show de bola. É legal. Abre lá o porta-malas pra gente mostrar também. Aí você vê que o cara é enjoado, ó, os detalhes aqui também, o tanque pintado de marrom combinando com a parte interna, exato, né? E aqui não é só estética também, né? Conta pra gente aí. Isso aí é uma caixinha de ferramenta que é utilizável, comprei as cintas pra segurar ela, pra não ficar batendo em cima do tanque, pra sim, ela não ficar andando, riscando, mas eu comprei ela, é uma caixa de ferramenta dos anos 70, 80, mandei restaurar ela com o símbolo da Wolfs também. E aí eu comprei as cintas pra amarela aí, ficou de bacana. De couro, né? E também no mesmo tom, digamos assim, do interior, meu, muito linda mesmo. Sempre a ideia era essa, a ideia era ter um cofre, um porta-mala clean, mas com detalhes, sim, né? Que a gente gosta. Então comprei a tampinha, Brasília não tem tampinha, comprei a tampinha, mandei cromar. Legal. Mandei cromar os parafusos do tanque. Sim, as travessas então, aqui, tudo cromadinho. Um e trabalho. A quinta roda, né? Que é um luxo também, né? A quinta roda que... Quem tem sabe, é legal ter. Sim, é um charme legal. É um charme e é funcional bacana, também, funcional, né? Então, funcional. O dosador de combustível tá aqui, né? Pra ajustar a pressão lá. É mais simples de mexer. Sim, vai mais fácil de acessar. E aqui, então, tudo nos trinks também, tudo bem acabadinho, bem legal. Como o restante do projeto, o restante do carro, realmente, tudo muito condizente aí. Meu, parabéns pelo projeto. Eu imagino que, assim, né? Já são, acho que, 5, 6 anos que você já tá com ela. Faz 6 anos, vai fazer 7. E, assim, o projeto, né? Deve ter consumido muito tempo, muito dinheiro, muita dor de cabeça. E assim, a gente já tava até comentando ali que nunca tá pronto, sempre tem mais uma coisinha. Mas assim, eu acho que tá 98%, porque realmente tá muito linda. E agora assim, com a injeção então, aí você falou, né, ainda tem uns acertinhos, sempre tem. Mas já tá muito legal e é um projeto que vai unir, é isso que a gente tava falando. Você vai poder curtir com a família, poder acelerar, poder ir numa exposição, poder fazer uma viagem longa. É isso que a gente quer, um carro versátil pra todas as situações aí, pro dia a dia, né? Poder sim, andar todo dia com segurança, mas com a elegância que a gente gosta. Sim, né? Com o estilo que... Quem gosta, sabe do que a gente tá falando. É bacana ter, mas sempre no nosso estilo. Montar o carro pra gente, não tem mais nada, não tem nada mais gratificante do que isso. Exatamente, do que ver um projeto concluído, uma coisa que saiu da nossa cabeça ali, né? Tá concluída aí. E vem, nunca acaba, né? Vai. Sempre tem os próximos passos aí. O próximo passo eu acho que é o teto. Vai então, pôr um teto? Vou pôr um teto. Legal. Porque é outra ideia, né? Sim. Mas fica com dó de cortar, mas vou pôr o teto. Mas vale um gosto, né? Do que vale, o... Vale. É o carro pra gente. E né? Aí pensa em fazer marrom ou preto? Marrom, né? É. Legal, acho que vai ficar combinando mais. Legal, show de bola. Pra não sair do padrãozinho. Sim, boa ideia. Mas bacana. Cara, eu queria agradecer primeiro minha família, minha esposa que, cara, nunca reclamou, nunca falou um ar. Parceira de verdade. Sempre do meu lado. Cara, sem palavras assim, amo demais aquela mulher. Quero agradecer um cara que me ajudou muito nesse projeto aqui. Combinei um negócio com ele, que é o Hermínio, que ele é o funileiro. Legal. Combinei um negócio com ele, ele pintou esse carro duas vezes com uma mão de obra, ele que fez suspensão pra mim. Foi um cara sensacional, assim, pra mim poder concluir esse projeto. Sim. Um cara que sempre tá presente, sempre tem alguma dúvida, puta, tô lá com ele. Queria agradecer o Jimenez, que terminou a montagem pra mim. Tem outros mecânicos que participaram aqui, mano, não tenho nada pra falar, mas quando a gente acha alguém perto da nossa casa é muito mais fácil mexer, sim, quem sabe, sim. Puta, todo guincho é 300, é 250, porque... então o cara me ajudou muito, Jimenez Motorsport, e a você, mano, que a gente tava nessa vamos jornada, marcar, não dava certo, que eu acho que acontece com quase todos, sim, né, sempre a gente quer aparecer com detalhezinho a mais, com é um certeza. Final de semana que não dá. E, cara, é isso, mano. Então, pra quem tem um projeto, vai pra cima. São 6 anos aqui, 5 anos sem andar. Só vai pra um lado, vai pro outro, vai pra um lado, vai pro outro. Mas vai pra cima que um dia colhe os frutos, chega, né? A gente chega e
felicidade pra caralho. Meu, show de bola, parabéns. Aí, valeu, brigadão aí, tamo junto, parabéns valeu, pelo projeto. Obrigado. Espero vê-lo em muitos eventos e tirar muitas fotos, fazer muitos takes do seu carro aí. Valeu. Valeu, brigadão, tamo junto. Valeu. Galera, então espero que vocês tenham gostado de conferir essa matéria, esse projeto tão legal. Se você gostou, já sabe, dá aquela força pra gente trazer conteúdos cada vez mais especiais, exclusivos e relevantes, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para receber a notificação sempre que o vídeo novo for ao ar, deixando um like, um comentário, uma sugestão. E não esquece também de interagir com a gente lá no Instagram e no Facebook do Fusca na Foto. A gente também posta um conteúdo lá exclusivo e animal para vocês. Valeu, galera, até o próximo vídeo.